Simon! Olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. O super-herói chegou! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Que chegou e nos salvou! Super Coelho! Simon. Que barulho é esse? Ei, Gaspar! O primeiro a chegar na cama ganha! Ei! Espera, Simon! Espera por mim! Eu ganhei! Eu ganhei! Isso não é justo! Você correu primeiro! Vamos, coelhinhos, é a hora do soninho. Ah, Bons sonhos. Boa noite. Boa noite, vovó. O que são esses barulhos? Está ouvindo, Simon? o quê? Verdade, é muito estranho. Mas, o que será? Ei, por que não fingimos que é um monstro, Gaspar? Um monstro? Ah, não. Eu não quero um monstro. Ah, vai, não se assuste. Vamos fingir que somos super-heróis e que essa é uma missão para a turma do Super Coelho. Nova missão! Mega! Incrível! Transformação! Mas, ainda dá muito medo, Super Coelho. Não se preocupe, são só uns barulhinhos, Gaspar. Vem comigo. Olha, tá vindo dali. Ei, espera, Simon. Olha por onde anda, Gaspar. Desculpa, Super Coelho, eu não fiz por querer. Ouviu isso? Parece que vem dessa pedra enorme. Ah, legal, tem um buraco. Podemos entrar por aqui. Mas o monstro pode estar aí dentro. Então nós vamos descobrir. Venha, vamos lá. Me dá sua mão. Está bem, o Capitão Coelho não tem medo de nada. Viu? Não tem por que ter medo. Mas pra começar eu não tava com medo. É, você é corajoso. Vem, vamos explorar. E cuidado com... Lá, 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 lá. Sua vez, Mega Mimi. Lá. Ahá. Não acredito! Estamos na oficina horrível do Professor Wolf! Então era o Professor Wolf e esse robô que estavam fazendo aqueles barulhos. Ahá. Graças ao Mega Morcego, minha nova arma secreta, eu vou poder acabar com a turma do Super Coelho. Você é incrível, Professor Wolf. Eu sei, eu sou o melhor mesmo. Puxa, e agora? O que a gente vai fazer? Não se preocupe, Capitão Coelho, eu tenho um plano. Ei, o que é isso? Mas o que é isso? Viu? Agora é ele quem tá com medo. Não tenha medo, Professor Wolf. Olha aqui, eu não estou com nem um pouco de medo. Professor Wolf! Eu nunca vou ajudar um lobo malvado! Mas fui eu que construí você! Eu faço o que eu quiser, seu lobo do focinho grande! O que foi isso? São o Super Coelho e o Capitão Coelho. A sua dedo duro! Entendi. A turma dos Super Coelhinhos. Acharam que podiam me assustar? É, e deu certo. Você ficou com medo, nós vimos. Você ficou super assustado, nós vimos tudo! Espere pra ver. Oh, não. Eu vou pegar vocês. Ficaram encurralados, é. Você não me pega, você não me pega, nananana. É isso que vamos ver. Oh, não.
Ensinamos uma lição pra ele. O professor Wolf nunca mais vai nos assustar. Missão cumprida! Por que ainda estão acordados, coelhinhos? Tinha muitos barulhos estranhos no banheiro e eles me assustaram. Não se preocupe, vovó. Já acabamos com eles. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. O super-herói chegou! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Que chegou e nos salvou. Super Coelho. Simon. Uma missão congelante. Não temos frio. Lá, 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 lá. É, sem frio, lá, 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 lá. Eu vou chamar o encanador agora. Espero que ele conserte rápido o aquecedor, senão vamos todos congelar aqui. Não se preocupe, mamãe. Eu tô aqui e vou te esquentar. Eu também, mãe, mega aquecedor. Ai, obrigada, coelhinhos. Eu só não entendo por que foi que ele quebrou. Nós acabamos de instalar. Eu não toquei em nada. Ah, Gaspar, e se fingíssemos que tem um vilão tentando nos congelar? Assim como cubos de gelo. Essa é uma missão para a turma do Super Coelho, porque eles nunca sentem frio. Missão! Aê, mega! Incrível! Transformação! Puxa, está tudo congelado. Podemos descongelar tudo depois, mas agora temos que descobrir quem fez isso. Tá muito frio aqui. Eu vou virar um cubo de gelo. Tim! Mega abraço! Coceguinha, coceguinha, coceguinha! Não, para, Super Coelho! Coceguinha, coceguinha, coceguinha! Ei, olha, o que é isso? É o alarme do hangar das nossas naves. Alguém tá invadindo. Aposto que é um vilão. Temos que detê-lo. Tim, rápido, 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 porque eu tô com muito frio. Vamos! Muito bem, onde está esse vilão? Olha! São pegadas de botas. E se parecem com as do Professor Wolf? Você tá certo. Ele é o nosso vilão. Rápido, temos que pegá-lo. Você acha que ele foi por aqui? Pronto, Capitão Coelho? Ei, olha! Você viu ele? Tá trancado! Lá atrás, Super Coelho, vou usar meu cobertor explosivo. Pronto pra detonar. Cobertor explosivo! Essa não deu certo. Não! O urso topeira! Não devemos acordá-lo durante o inverno. Rápido, vamos nos esconder. Não, fica quieto. Se não nos mexermos, o urso topeira não vai nos ver. É mesmo? Ele não pode ver nada. Tim! Cobertor do sono! Ufa! Muito bem, Capitão Coelho. Você nos salvou. Vamos, ou ele pode acordar. Mas o alçapão ainda tá trancado. Já sei. Podemos ir pelo buraco que o urso topeira fez. Olha, mais pegadas de botas. Agora temos certeza de que foi o Professor Wolf que congelou tudo. O Professor Wolf deve ter ido por ali. Mas como ele fez isso com esse verme ouriço no caminho? Se a gente acordar ele vai ficar bravo como o urso topeira? É isso? Eu não sei, mas temos que abrir aquela porta sem acordá-lo. Nossa, ele é tão mole! Ei, para de congelar tudo! São super coelhos enxeridos. Ei, sabíamos que era você, seu lobo verde cabeça de picles. E essa cabeça de picles vai transformá-los em gelo. Corre, se proteja! Errou! Errou de novo! Cuidado! Eu te protejo! Peguei vocês!
abraçar. O urso topeira só queria abraços pra ficar quentinho. Não, eu não gosto de abraço. Missão cumprida! Obrigado por consertar o aquecedor. Já podem tirar o casaco, meninos. O aquecedor foi consertado. Uau, tá bem quentinho agora. No calor ou no frio, pode contar comigo. Estarei sempre ao seu lado, Gaspar. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. O super-herói chegou! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Que chegou e nos salvou! Super Coelho! Simon. Missão anti-piolhos. Mamãe, todos os piolhos vão desaparecer, não vão? Não se preocupe, Gaspar. Com esse shampoo anti-piolhos, todos eles vão embora. É, chega de piolhos. Ataque do polvo. Cuidado, Gaspar. Você espirrou em você mesmo, Simon. Agora vou ter que deixar o shampoo agir um pouco, porque vocês estão cheios de piolhos. Eu vou colocar as roupas de vocês pra lavar. Ei, Simon, da onde que vem esses piolhos que estão na gente? Eu não sei. Mas por que não fingimos que vamos caçá-los? Assim, caça os piolhos. Essa é uma missão para nós. Nova missão! Aê, pega! Incrível transformação! Olha pra eles, Capitão Coelho. São piolhos robôs. Mas isso significa que alguém criou eles. Os piolhos estão atacando nossos pés. Pistola, dá a bolha! Vão embora, piolhos. Vocês são irritantes. Vamos, Capitão Coelho! Nossa, tem muitos! Tem muitos mesmo. Cobertor de bolha! Missão cumprida! Essa não, ainda tem mais! Não, de novo não! Eles estão por toda parte! O que nós vamos fazer? Vamos, me siga, Capitão Coelho! Acho que finalmente nos livramos dos piolhos robôs. Missão cumprida. Não, de novo não, porque eles estão por toda parte. Uou! Toma! Não, ele voltou e agora que me pegar. Calma, não se mexa, Capitão Coelho. Cuidado! Tem um monte de Super Coelho. Nunca vamos derrotar eles. Temos que descobrir de onde eles estão vindo. Saiam já daqui! Me deixem em paz, piolhos! Ei, tô reconhecendo essa voz. Vocês devem seguir as minhas ordens! Vocês vão me obedecer ou não? Vamos, Capitão Coelho, vamos ver o que tá acontecendo. Vocês vão me deixar em paz ou não? Ai, desgrudem de mim! Desgrudem de mim, desgrudem! Olha, Super Coelho, é o professor Wolf que tá fazendo os piolhos. Ele vai aprender uma lição. Ei, parem com isso! Me deixem em paz! Fez os piolhos com a sua máquina e agora caiu na sua própria armadilha. Você não passa de um picles gigante. Vamos, temos que parar essa máquina, Capitão Coelho. Não! Saiam de cima de mim! Saiam de cima de mim! Ai! Olha, vamos ter que pedir ajuda pra ele. Mas pra quem? Pro professor Wolf? Bom, sim, não temos escolha. Saia de cima de mim! Você também! Não! Com licença, pode abaixar a alavanca da máquina? Tá muito dura pra gente. O que vocês esperavam? Vocês são fracos! Não! Ai, meu nariz! É claro que eu posso, mas antes livrem-se desses piolhos e eu prometo que eu desligo a máquina! Tudo bem, não se mexa. Finalmente eu me livrei desses piolhos! Eles eram tão irritantes! Espero que tenha aprendido a lição e que nunca mais volte a usar essa máquina horrível de fazer piolhos. Não, seus piolhos horríveis! Chega de piolhos, nunca mais!
E também eu não preciso mais deles pra deixá-los irritados. Porque agora vocês ficarão nessa gaiola. Trancados, trancados. Peguei vocês. Lá, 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 lá. Eu tranquei vocês. Eu Não adoro tem graça isso. nenhuma. Cobertor de bolha. Me tire daqui. Não. Nem pense nisso, seu lobo. É, você achou que podia nos enganar, mas você não passa de um piolho gigante. E desta vez... missão cumprida! Isso, chega de piolhos! Vamos, meus coelhinhos, hora de enxaguar a cabeça. Não, os meus olhos vão arder, mamãe. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. O super-herói chegou! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Que chegou e nos salvou! Super Coelho! Simon. A colheita de morangos. Gaspar, vou pegar essa que é super brilhante. Tá, então vou pegar 2 bolinhas verdes. O quê? Sem chance. Combinamos que as verdes valiam 3 azuis, então eu fico com todas as azuis. Não. Isso não é justo. Eu também quero as azuis. Ah, legal. Olha o que você fez, Gaspar. Ei, eu não fiz nada. A culpa foi sua. Oi, o que está acontecendo, coelhinhos? A culpa é Simon tá dele, ele quer pegando todas as bolinhas de gude. Se não conseguem dividir as bolas de gude sem brigar, façam outra coisa. Por exemplo, por que vocês dois não me ajudam a colher uns morangos? Devem ser colhidos antes do almoço. Ah, legal, morangos. Deixa comigo, vovô. Eu vou colhê-los. Não, eu que vou colher. Uau! Tem morango que não acaba mais, Simon. Vamos fingir que essa é uma missão para a turma do Super Coelho. Nova missão! Mega! Incrível transformação! Ah, olha só todos esses mega morangos. Uau! Eles são super ultra gigantes. A turma do Super Coelho. Mega Mimi! Não toquem nos meus morangos. Ei, para com isso. Esses morangos são nossos. Saiam do caminho, coelhinho. Não! A Mega Mimi trouxe o Gigabobote. Gigabobote, Mega Mimi, vocês já acharam os morangos? Sim, nós achamos muitos. Perfeito. Eu quero todos eles. Ah, claro. O professor Wolf mandou eles pegarem os nossos morangos. Mas vocês não vão levar nenhum deles. Isso é o que vamos ter. Você não me pega! Os morangos são para nós. Calma, Capitão Coelho. Pistola d'água. Pistola d'água, raio congelante. Viu só? São nossos morangos. Esses são os morangos do professor Wolf. Rápido, mega nave espacial. Legal, isso vai ser incrível! Destruir a turma do Super Coelho. Não, ele vai pegar a gente! Pegamos ele! Foi sorte, porque ficamos sem bolas de gude. Não, lá vem ele de novo! Punhos de mísseis. Se segura, vamos mergulhar. Cuidado, ele ainda tá atrás da gente! Segura firme, Capitão Coelho. Uhul! Dessa vez a gente pegou ele! Não tão rápido. Devolva os nossos morangos, Mega Mimi. Não, nunca. Cobertor explosivo! Missão cumprida! Uau. Ei, o que
foi? Por que tá chorando? Os morangos eram para o aniversário do professor Wolf. Oh, é aniversário do professor Wolf? O quê? Aquele cara de picles faz aniversário? Faz, e ele adora bolo de morango. Por que não dividimos os morangos, então? De jeito nenhum, os morangos são todos nossos. É, mas pensa bem, o professor Wolf só faz aniversário uma vez por ano. E daí? Ele é sempre mal com a gente. Os morangos são nossos. Não, temos que dividir, senão vamos brigar de novo e ninguém vai ficar com nenhum. Está tudo bem. Toca aqui, Super Coelho. Ah, não! Eles pegaram os morangos maiores. Gaspar, não importa, ainda tem muito pra gente, olha. Missão cumprida! Oh, espero que não tenham comido muitos morangos. Não, vovô! Ótimo, então vou preparar os morangos para tomarmos um lanche. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. O super-herói chegou! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Que chegou e nos salvou! Super Coelho, Simon. tragam as mega naves espaciais! Você tá pronto, Simon? Tô pronto, Lu! Aquele que jogar o avião mais longe ganha! Tá bom. 1, 2, 3 e já! Ah, Legal, eu ganhei! meu avião! Tudo bem com seu avião, Simon? Se quiser, eu te ajudo a consertar. Não, não, deixa. Eu mesmo conserto. E dessa vez eu vou ganhar. Tá, vamos jogar de novo e decolar! Ah! É, eu ganhei de novo! Eu não sei fazer aviões de papel, mas eu sou muito bom com as naves espaciais de super-heróis. Sim, eu também, eu sou muito boa. Vamos fingir que temos uma corrida com nossas mega naves espaciais? Isso, incrível! Mega naves espaciais! Super! Incrível! Transformação! E aí, tá pronto, Super Coelho? Pronto, Super Lu. Quem chegar naquela grande flor primeiro ganha. Tá bom. 3, 2, 1, já! Eu vou ganhar! Não vai não, eu que vou! Uhul! Eu ganhei! Tá, mas vamos correr de novo, Simon. E dessa vez voando de ponta cabeça. Oh, de ponta cabeça? É, você faz um parafuso e continua de cabeça pra baixo. Assim, olha. Você pode até fazer um looping se quiser. É super fácil. Ah, é verdade. Facinho mesmo. E aí, tá pronto? Vamos correr até aquela grande flor de novo. Ah, tá bom então. 1, 2, 3 e já! De ponta cabeça! Uhul! Beleza, minha vez. De ponta cabeça. Ah, eu não sei voar de ponta cabeça. Eu ganhei! Essa não. Eu tô presa dentro da flor. É uma armadilha. Me ajuda. Ora. Vamos ver o que pegamos. Toc, toc. Tem alguém em casa? Abre essa flor agora mesmo. Oh, se não é a Super Lu. Você quer que eu abra, né? Quer que eu aperte esse botãozinho? É isso que você quer? Eu aperto, não aperto, eu aperto. Ah, eu não vou apertar. Ei, a Super Lu disse pra você soltar ela. Hã? Como assim, Super Coelho? Achei que você estivesse preso também. Não, e você também não vai me pegar. Nananana. Me pega, não me pega. Me pega, não me pega. Ah, é claro que eu vou te pegar. Errou. Errou de novo. Ah, você não é tão esperto quanto pensa. Espera aí. Sua nave espacial não está funcionando direito agora. Fui atingido, Super Lu. O professor Wolf vai me pegar. Não temos escolha. Monta uma armadilha pra ele. A
Cadê o Super Coelho? Poxa, não consigo aguentar por muito tempo. Já sei! Vá direto pra uma árvore, faça um looping no último segundo e passe de ponta cabeça. O professor Wolf não terá tempo de virar e vai bater na árvore. Mas eu... Confia em mim. Tá bom, tudo bem. Eu vou tentar. Estou chegando perto, coelhinho. E logo você não terá escapatória. Ainda não, ainda não, ainda não. Agora! Não! Ei, eu consegui! Eu tô voando de ponta cabeça. Ai, minha cabeça dói. Valeu, professor Wolf. Até logo. Tô abrindo, Lu. Incrível! E aí, viu como foi fácil? Foi facinho, mas também eu sou o Super Coelho, né? Obrigado, Lu. Agora meu avião voa super bem. Boa tentativa, Simon, mas eu ainda vou ganhar. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. O super-herói chegou! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Que chegou e nos salvou! Super Coelho. Simon. Super Elvis, o cachorro-herói. Vai! Encontra ele, Elvis! Aposto que ele está escondido aqui perto. Para de correr por aí, você vai derrubar a minha torre. Olha, quer brincar com a gente? O Elvis e eu estamos atrás de um vilão. Não posso. Eu tenho que terminar a minha mega torre. Tudo bem. Posso brincar com você, então? Não. Você só pode assistir, tá bom? Não, Gaspar! Você estragou tudo de novo. Eu não fiz de propósito, Simon. Me desculpe. Então vamos construir outra mega torre? Não, eu não quero construir nada. Ei, Simon! O Elvis encontrou o vilão. Temos que ir. Tá bom, pode ir sozinho. Eu não quero. Vamos! Olha, ele entrou na nossa base. Vamos, Simon, por favor. Ei, por que não fingimos que essa é uma missão para a turma do Super Coelho? Uma missão para o Super Coelho? Tá bom. Missão deter o vilão. Nova missão! Mega! Incrível! Transformação! Rápido, Capitão Coelho! O Elvis está aqui! Puxa, Super Coelho! O vilão quebrou nossas naves espaciais! Essa não, ele levou várias peças! Aposto que ele fugiu por aqui com as nossas coisas! Vamos, rápido! Vamos pegar esse vilão! Desculpa, Super Coelho! Para de sempre estragar as coisas, Gaspar! E cuidado, esse túnel não é muito forte. Tá bom, Super Coelho. Olha, chegamos bem a tempo, o vilão tá bem ali. Mega binóculos! É a Mega Mimi e o professor Wolf. É claro, quem mais faria isso? Senão aquele cabeça de picles. Seu plano foi incrível, Professor Wolf. Eu sei. E com tudo que eu peguei, poderei construir uma mega nave e destruir a turma do Super Coelho de uma vez por todas. Vai sonhando! Ei, sua mãe nunca te disse pra não pegar as coisas dos outros? Qual é? Eu não sabia que eram suas. Isso não é verdade! Você pegou da nossa base secreta! É sério isso? Tá certo, mas agora que eu já tive o trabalho de pegá-las, eu vou ficar com tudo. Mega Mimi, cuide deles. Vamos, Mega Mimi, já perdemos tempo demais. Eu vou detê-los. Cobertor explosivo! Você vai destruir tudo!
acredito! Você só sabe destruir as coisas, Capitão Coelho! Desculpe, Super Coelho, mas todo mundo erra. Eu não sou o único. Tá, como vamos recuperar nossas coisas agora? Tenho certeza que daremos um jeito, tipo... Ah, tipo cavar um túnel com Super Elvis e suas super botas! Ah, isso! Super Mega Botas! Incrível, Super Elvis! Você é um verdadeiro super-herói! Ah, não, volta aqui! Ah, o que isso tá fazendo aqui? Show! Cuidado, Super Elvis! Ah, eu não consigo ter paz e sossego por aqui? Devolva as nossas coisas agora! Não quenha! O que eu peguei é meu! E agora vocês são meus prisioneiros! Facinho! Pare com isso, Professor Wolf! Cobertor explosivo! Você errou! E você se acha um super-herói? Você viu, Super Coelho? Eu destruí tudo! Sim, muito bem, Capitão Coelho! Viu só? Nem sempre eu estrago as coisas. Claro que não! E você é um verdadeiro super-herói! Minha cabeça dói! Missão cumprida! Somos super, mega, hiper... Oh! Verdade, qualquer um pode bagunçar as coisas. Desculpa, vovô.